Você está ouvindo O Culto Eu Acredito em Milagres. Alô? Alô? Com quem falo? Marta Paris. Marta Paris, a paz de Deus, querida. Amém. A senhora fala de onde mesmo? Falando da Nova Cachoeirinha. É, Nova Cachoeirinha. A senhora tem bênção, milagres para contar para nós, querida? Não. Ah. Pastor, ao contrário. Sim. Hoje estou com uma... Eu sofro de... do estômago. Ah. Eu estou com uma dor de estômago. É. Tá doendo o estômago, é? Tá doendo. Nesse momento está doendo muito? Tá doendo muito. Desde quando a senhora vem com esse mal, minha querida? Ah, faz tempo já. Faz tempo, alguma coisa que eu como e me faz mal. E a senhora já foi ao médico? Já fui. É, como é que chama? Gastro. Ah. Esqueci o nome. É o... Você foi no gastro? Não, é do estômago. Você foi no médico... Tem um nome. Você foi no médico do estômago? Fui. Você foi no médico que é especialista nisso? É isso? É. E o médico falou o quê? Ah, o médico deu... tanta coisa para fazer e até hoje eu lembrei meu filho, eu preciso fazer um tratamento. Lembrou o quê? Eu preciso fazer um tratamento com ele, mas eu não posso andar. O médico do estômago é gastro, irmã, chama gastro. É gastrite. A senhora tem gastrite. É. Muito bem. A senhora não pode andar ou a senhora tem medo de andar? Fala pra mim. Não, eu sofri um acidente. Ah, eu sei, a senhora já contou isso pra mim duas vezes. É. Agora eu pergunto pra senhora, a senhora quer andar ou tem medo de andar? Eu quero andar pra mim na igreja, né? Mas a senhora tem medo de andar? Não, eu ando só de muleta aqui dentro. Tá, já tentou andar sem muleta? Ah, mas não tenho conseguido. Por quê? Acho que eu caio. A senhora cai? É. Tá. Então existe um medo, né? Existe uma insegurança, não é mesmo? E o telefone tá ruim. É. É, o telefone da senhora tá com problema. Não, esse telefone é novo. E já veio com defeito? É, acho que já veio com defeito. É. Novo também dá defeito, né? É. Não tem criancinha que nasce com defeito? É. E não é novo? Tem. Não é mesmo? Hã? Como que é? Não, os bebezinhos não é novo e já não nasce com defeito? É, isso é uma pena até. Não é verdade? É, eu nem gosto de falar nisso. Por que que não gosta? Ah, porque eu tenho pena. É, mas é assim mesmo, é o pecado de Adão gerou tudo isso, né? É. Se ele não tivesse bagunçado, nós não estaríamos assim, né? É. Não é mesmo? É mesmo. A senhora tá com dor ainda no estômago? Estou. Tá doendo ou tá diminuindo? Não, tá me incomodando. Tá incomodando? Eu pus a água em cima na hora que o senhor entrou. Eu pus a água em cima do rádio e já passei a água. Certo. A senhora acredita em milagres? Eu creio. Tem certeza? Tenho certeza absoluta. Que bom. Então vamos orar pela senhora agora, tá? Por favor. Vamos orar e a senhora presta atenção na oração, tá bom? Tá bom. E tudo vai mudar na sua vida. Glória a Deus. Tá? Glória a Deus. É, vamos abrir a palavra de Deus aqui para a irmã, tá bom? Tá
bom. Vamos lá. Espírito Santo, nos dá a palavra no Salmo 43. Salmos 43 diz assim, porque no versículo 5, porque está abatido a minha alma e porque te perturbas dentro de mim, espere em Deus, pois ainda louvarei a Ele que é o meu socorro e o meu Deus. Aleluia. Porque está abatida dentro de mim, ó minha alma, porque te perturbas, espere em Deus, pois ainda louvarei, Ele é o meu socorro, Ele é o meu Deus. Vai embora aflição, vai embora doença, vai embora paralisia, demônio que tem entrado para paralisar esse corpo, para humilhar, sai do estômago agora, sai das pernas, sai dos ossos, sai do quadril, está amarrado e lançado no abismo, em nome de Jesus, o Senhor, eu aplico o sangue de Jesus nas tuas pernas, eu aplico o sangue de Jesus na tua coluna, eu aplico o sangue de Jesus no teu estômago agora. Sinta o calor do Espírito Santo tocando em você. Glória ao justo. Aleluia. É. Dá três glória a Deus aí, irmã. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. O que, que a senhora está sentindo? Calor? Eu estou sentindo um calor tremendo. É? É. Deu um calorzão na senhora? É, Deus, estou até suando. Ai. É. É bom, né? É e bom. O calor tá onde? O calor tá mais no rosto, nos braços. É? No peito. Que maravilha. Que maravilha. E a dor do estômago, cadê? A dor está saindo. Está saindo? É. Então fala assim, eu acredito em milagres. Eu acredito em milagres. Porque eu acredito no Espírito Santo. Porque eu acredito no Espírito Santo. Eu acredito em milagres. Eu acredito em milagres. Porque eu acredito no Espírito Santo. Porque eu acredito no Espírito Santo. Eu também, eu também. E agora, o que que tá acontecendo? Ah, tô melhor. Ficou boa? Tô bem. Sarou? Sarei. Aleluia, glória ao justo! É, aqui é Deus puro e sem mistura. Aqui tem café no bule. Glória. É. Muito bem. Tá contente, minha irmã? Tô muito contente de ter falado com o senhor. É, e eu maior ainda, mais felicidade tenho eu ter falado com a mãe e ter presenciado essa cura do Espírito Santo que só começou na tua vida. Vem vindo mais curas aí, viu? Glória a Deus. Deus abençoe a senhora, minha irmã. Eu vou experimentar andar agora. Vai experimentar andar? Vou. Quando? Agora eu estou falando com o senhor, ah. Estou deitada. Ah, a senhora está deitada? É. E vai experimentar andar? Vou. Muito bem, então vai. Não consigo. Oi? Eu não consigo porque me dói muito. Dói aonde? Me dói muito nas coxas atrás. Dói na altura do quadril, né? É, no quadril. Isso, a senhora sentiu dor aí agora? Senti. Qual do lado? Qual lado que a senhora sentiu? Tudo atrás das pernas. Tudo, né? Até as cadeiras me dói. Sim, a senhora tá em pé? Eu estou em pé. Então tá, continua em pé. Em nome de Jesus, o Senhor... Todo espírito de doença,
Sai agora desses ossos. Sai agora desse quadril. Sai agora desse femoral. Desse fêmur. Do quadríceps. Sai dos tornozelos. Sai das juntas. Sai dos nervos. Infecção. Má formação. Sai dor. Sai da coluna. Em nome de Jesus, o Senhor. Haja vida, haja restauração, haja cura, como houve a cura do estômago agora. O Espírito de cura, chamado Espírito Santo, está agindo nessa lombar agora. Está agindo nesse quadril, nesses fêmur, nesses ossos. Cada osso, cada nervo, em nome de Jesus, o Senhor, glória ao justo, sinta o calor descer sobre as tuas costas agora e sobre as pernas, glória ao justo, aleluia, dá glória a Deus, irmã, glória a Deus, mais um glória a Deus. Mais glória a Deus. O que a senhora sente? Ai, eu tô querendo sentar. É? É. Então senta. Eu cansei. Sentou? É, sentei. Ah! E a senhora não conseguia fazer isso? É, eu não conseguia ficar em pé. E agora tá sentando e ficando em pé? É? É? Ah, agora eu tô ficando em pé. É? É sem a muleta. Aleluia, eu acredito em milagre! O que tá acontecendo? Fala pro Brasil e pro mundo ouvir. Glória a Deus que eu tô ficando em pé. Levantei de novo. Levantou e sentou? É, levantei de novo. Tá contente? Tô muito contente. Levanta e senta. Coisa maravilhosa. Sabe, é. Pastor, me dói muito no joelho. O joelho tá doendo agora? É. É, então, bate a mão no joelho e fala pra ele, joelho. Joelho. Você é novo. Você é novo. Joelho. Joelho. Você é novo. Você é novo. Joelho. Joelho. O Espírito Santo te curou. O Espírito Santo te curou. Dá três glórias aí. Glória a Deus. Mais um. Glória a Deus. Mais um. Glória a Deus. E agora? Sabe, pastor, o eu quê? Dou glória a Deus o dia inteiro. É isso aí. Com as mãos pro alto. Isso mesmo. E agora? Agora eu tô bem. Tá bem? Tô bem. É, parou a dor e tudo? Até esqueci da dor de estômago. Aleluia! Aleluia! Tá sentando, tá levantando? Tô sentando e levantando. É! E agora a senhora vai começar a andar, viu? É, eu dei um passo. Já deu, já? Já. Dá outro, então. Eu dei outro. Aleluia, glória ao justo. Glória a Deus. Sem muleta? Não, tô sem muleta. Hã? Tô sem muleta. Tá sem, né? É. Irmã. Fala. Começou o milagre, tá? Glória a Deus. Tá contente, querida? Muito. Pronto, a senhora vai andar, a partir de hoje já está andando, tá bom? Glória a Deus. Vai andando aí, dando glória a Deus, e vai andando aí, dando glória a Deus. Eu vou fazer isso. Tá bom, minha querida? É, porque eu creio. Então. É, nós cremos, né? É, nós cremos. Deus abençoe a senhora, hein? Vai ligar pra contar mais milagre depois. Eu ligo, sim. Fica na paz de Deus. Fica. Amém. Que Deus abençoe o senhor sempre. Amém. Amém. Deus abençoe. É,
tá aí, ó. Não podia andar, não podia. Você viu o milagre? Aqui é Deus puro e sem mistura. E você ainda acredita que não tem milagre na terra? Você está ouvindo O Culto Eu Acredito em Milagres. Alô? Alô? Com quem falo? A Cleide de Chavantes. Cleide, a paz de Deus, querida. Amém. Cleide de Chavantes, irmã Cleide lá de Chavantes, né? Ou aí de Chavantes, né? Oh, glória a Deus. Irmã Cleide, tem alguma bênção, algum milagre para contar ou em que posso te ajudar, minha querida? Ah, você... Tá falando baixinho, hein? É o irmão Carlos de Cristo que eu tô falando. É, né? Lógico, aqui só tem eu só, não tem outro não. Sabe, irmão, eu sei que o senhor chegou a ver as fotos que eu enviei pro senhor. Ah, a senhora enviou no Facebook? Então... Ah, eu vi umas fotos aqui, mamãe, não soube discernir nada, porque é assim, todo o Facebook, todo o sistema é conectado no rádio. Se a senhora mandar áudio, qualquer um que me mandar um áudio ou uma foto com áudio, eu não posso abrir, que vai pro ar junto com a minha voz, tá entendendo? Ah, tá. Então, eu vi aqui uma foto da senhora. Então, irmão. Eu tô até olhando aqui, parece que a senhora tá de cama, é isso? A senhora tá no hospital, então, é isso? Então, irmão, sabe, o senhor postou aquele vídeo novamente do meu milagre do câncer, né? Sim. Nossa, foi foi um estrondo. As pessoas que estavam frio no milagre, eles voltaram, sim, a acreditar no milagre. Certo. Foi uma coisa tremenda. Muita gente me procurou, muita gente pediu amizade pra mim. Olha, sabe, só. Pra saber se era verdade mesmo, se eu podia mandar mesmo, tirar um print dos exames, mandar, eu mandei, sabe? Aí eu peguei e ainda falei assim, tocou no meu coração, falei, quer saber de uma coisa? Eu vou pôr o YouTube, que ele tinha apanhado o 3, né? Que você apanhou o 3 já, né? É, eu pus até o 5 já. E eu senti no meu coração, porque essa minha nora tem vontade de ficar grávida, ela não fica, aí eu coloquei. Mas quando foi no sábado à noite, irmão, deu 3 murros tão fortes na parede do meu quarto. Ah, é? Mas tão forte, que quando foi no domingo eu já não levantei mais da cama, irmão. Não consegui levantar mais da cama, não levantei por nada. Na segunda-feira, umas 2h30, eu não aguentava mais, pedi pro meu marido levar no médico. Aí cheguei lá no médico, lá a minha perna já tinha dado, disse que tinha dado AVC de novo, a minha perna ficou torta, meu braço. Eu nunca tive convulsão, comecei a ter convulsão uma atrás da outra. Ele falou assim, dessa vez eu consegui te salvar, mas a próxima eu não consigo. Eu falei pra ele, você não, mas eu creio no milagre e o justo, grande é o justo, esse sim vai me botar em pé. E eu creio, irmão. E hoje só faltava eu falar com o senhor, foi no domingo, e hoje eu falar com o senhor pra que meu braço volte, minha perna volte, porque meu marido que tá carregando eu pra todo lado. Eu não quero ser envergonhada pelo inimigo, não vou ser envergonhada de maneira alguma. Uhum. Jamais eu vou ser envergonhada, porque os meus milagres são muito grandes, o inimigo está feroz. Ele não quer que as pessoas acreditem no milagre, eles querem que fala, não, olha lá, ponhou lá, agora ela ficou desse jeito, não. Porque o meu milagre do câncer, eu vou falar pro senhor, teve gente até de estrangeiro que me pediu, falando que era verdade. Eu falei, é verdade sim, eu tá aqui, o povo é muito incrédulo, né? Não joguei nada fora, tá aqui. E ele é o homem do Espírito Santo, eu creio, porque graças a minha irmã, que foi um canal que me mandou eu ter contato com ele. Se não fosse ele, hoje eu estaria embaixo da terra, simplesmente, eu estaria embaixo da terra. E aí assim... E ontem, ainda no hospital, ainda... Uma mulher que estava assim num câncer tipo terminal,
E eu entrei assim, me arrastando, entrei no quarto, não sei, parece que Deus me levou lá. Aí eu falei pro filho dela, você tem Facebook? Ele falou, tem. Falei, então você põe MCD, rádio MCD, e escuta. Mesmo que não for pra ser a cura dela, mas vai ser pela cura da alma dela. Aham, sim. Aí ele falou pra mim, foi Deus que enviou você aqui pra mim. Eu falei, ô, glória ao justo. Então, meu irmão, eu creio que eu vou me levantar, eu vou, meu pé vai voltar, eu vou. O inimigo não tem poder sobre a minha vida. Ele vai se putear, ele vai fazer o que ele quiser pra falar que não... Que o milagre não existe, mas o milagre existe e está aí para todo mundo ver. As pessoas estão frias no milagre, as pessoas estão frias, mesmo eles vendo, eles não estão acreditando. Aí você tem que mandar exame, você tem que mandar comprovação, você tem que mandar laudo de médico, o médico constatando o milagre. Isso entristece muita gente, irmão. Infelizmente, por causa dos charlatões que existem, das maracutaias, é normal que as pessoas realmente, elas ficam em dúvidas, né? Mas essas coisas aqui, eu sei que tem muitas pessoas que acham que isso aqui é baboseira, besteira, mas aqui eu não mato a cobra e mostro o pau, eu mato a cobra e mostro a cobra, tá entendendo? Aqui não tem conversa, aqui não tem essa lenga-lenga, ou tá curado ou não tá. Porque o Espírito Santo não precisa de favor meu e de ninguém, né? Então, veja bem, é normal isso aí. Bom, o que, que a senhora está sentindo agora? Eu, irmão, é minha perna que não movimenta. Entortou por completo a minha perna, meu braço esquerdo não movimenta mais. E por causa do cardenal, que eu nunca tomei, né? Nunca tive convulsão na minha vida. Sim. Eu tô, assim, tem uma hora que eu não falo coisa com coisa. Mas isso é o remédio, né? O remédio que é muito forte. O remédio é muito ele, forte. Ele então é forte. Tem hora que sabe que o remédio é forte, mas eu nunca tive convulsão na minha vida. E nem vai ter mais, irmã, nem vai ter mais, porque esse mal, esse demônio, não vai ficar aí. Esse demônio... Esse Exu Caveira que tá aí, que alguém olhou e viu suas postagens e disse, não matei de câncer, vou matar de loucura. Mas não vai matar, porque maior é o que está com nós do que o que está contra nós. E nesse momento o Espírito Santo trouxe aqui, eu tô vendo o que tá acontecendo. Eu estou vendo que tem muita lama... Muita lama, foi jogado muita lama. Fizeram um trabalho e jogaram num chiqueiro de porco para destruir você. Fizeram um trabalho com a cabeça de uma boneca e jogaram dentro de um chiqueiro de porco. Mas em nome de Jesus, o Senhor, a partir desse momento, tudo que é mal, feitiçaria, demônios, amarração, Exu Caveira, Exu da Lema, solta a vida desta mulher agora, em nome de Jesus, o Senhor. Eu sei que você está aí, e a partir de agora, você não vai mais amarrar, não vai mais amarrar perna, não vai mais amarrar braço, não vai mais trazer loucura, em nome de Jesus, o Senhor. O Espírito Santo está pondo a mão na tua cabeça agora. Está tocando agora. E não vai ficar. Sinta o calor do Espírito Santo tocando em você agora. Está amarrado e lançado no abismo. Em nome de Jesus, o Senhor. Glória a Deus, eu piso na cabeça de Satanás. Eu piso. Pisará escorpiões. Filhote de serpente, de leões, quer dizer, pisar em demônio. Solta a mente dela agora, solta a coordenação motora do corpo agora, solta agora, mostra a tua cara se tu tem coragem, demônio, mostra a tua cara, porque tu tá amarrado, dá teu grito aí.
Acabou, você não vai ficar aí. Me dá o seu nome. Dá quem tá no trono, dá quem tá no trono pra mim, vai. Passa, dá licença, eu quero falar com o líder. Com o líder agora. Me dá ele, anda. Em nome de Jesus o Senhor. Dá o nome pra mim. Eu estou aqui, você sabe que eu já tentei estar contra a sua vida. É, você tentou contra a minha vida? Tentei, você sabe. E por que você não me venceu então, demônio? Porque você tem o Espírito Santo. É? Você é covarde, sabia? Hã? Você não tinha que estar aqui, você tem que estar morto pra você parar com isso. Que vai para morrer. Com os milagres, para! Não aceito milagre! Você vai embora e vai soltar as pernas dela agora. Você vai soltar os braços dela agora, diabo. Você vai soltar ela e vai pegar quem foi que fez. Vai voltar 7 vezes para onde veio. Tu entrou por um caminho, tu sai por 7 caminhos agora. Dá teu nome para mim, só quero teu nome. Vamos lá. Anda. Não posso. Vai dar, senão você vai queimar. Vai começar a queimar agora. 1, 2... Ai! 3! Ai! Tá queimando! Ai! Sinta o calor do Espírito Santo te queimando! Tá queimando! Vai aumentar, vai aumentar! Eixo da morte, você tá amarrado e lançado no abismo! Em nome de Jesus, o Senhor! Você sabe que você perdeu porque você deu seu nome, acabou! Sai daí! Ai, mas eu acabo com solta. Você! Solta! Eu sou blindado pelo sangue de Jesus! Você não tem poder sobre o homem e a mulher lavado e remido no sangue de Jesus! Já sou morto pro pecado, já sou morto pra vida, dessa vida! Pega teu sai agora, hein? Sai! Pena você não ter pecado nenhum pra me te condenar! Pena você ser tão limpo, tão puro! É, demônio, aqui tem o sangue de Jesus, e eu vou contar até 3, e quando você sair, você vai soltar ela, ela vai levantar, vai andar e não vai tomar mais esse remédio, e você vai pegar quem te mandou, e dá o nome de quem mandou você, vamos lá, vamos, senão vai esquentar de novo, vai queimar, vamos? É a mesma Iracema. Pois a Iracema não vai brincar mais com ninguém. 1, 2, 3, sai em nome de Jesus, solta as pernas e os braços dela, sai, sai em nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus o Senhor, eu aplico o sangue de Jesus na vida dessa mulher, você está amarrado e lançado no abismo, vai embora, sai, vai embora. Alô? Alô? Como é que é o seu nome mesmo? O meu é Cleide, irmão. Cleide? É? É, você tá se sentindo bem? Eu tô. Que aconteceu? Não sei, meu pé desentortou, meu pé tá retinho, meu braço tá movimentando, tô abrindo e fechando. Quem é que tá aí com você? Tá meu marido. Quer falar com ele? Põe ele na linha aí. Alô, irmão. Alô, a paz de Deus, querido. Desculpa, caiu o telefone. Que a paz de Deus, irmão. Prazer falar com o senhor. Como é que tá a coisa aí? Tá bem, tá bem. Ela tá levantando? Tá levantando. Tá andando normal. Desentortou o pé, desentortou o braço, tudo. Soltou tudo? Tudo. Glória ao justo! Glória ao justo. Então, só Deus, Espírito Santo e o senhor que é o homem do Espírito Santo, realmente. E o que aconteceu aí? Ela não estava andando? Relata para nós o que tinha acontecido com ela. Olha, ela ficou a semana inteira internada, com dor de cabeça, teve convulsões, várias convulsões no hospital. E hoje ela veio para casa, mas ficou o dia inteiro deitada também, levantou pouco. Tem hora que falha a memória dela, tem hora que ela, quando ela acorda, você nem sabe quem que sou eu. Ah.
E não tava andando, então? Eu tava carregando ela de um canto pro outro. Tá andando normal aqui dentro, aí a filha pra cozinha agora. Aconteceu o milagre aí? Aconteceu o milagre aí, nós vamos colocar no Face pra glória de Deus. Tá vendo, irmão? Esse demônio aí não tem poder não, foi embora, você viu? Amém. É, meu irmão. Olha lá, tá pulando aqui, correndo. Olha que vento, meu Deus. Tá correndo aí? Tá correndo aqui, pulando pra cima. Glória ao justo. É, glória ao justo. Querido, Deus abençoe você. Põe ela na linha aí, viu? Tá, quer pôr ela aqui? É, põe ela pra falar comigo. Pera aí, só um minutinho. Tá bom. Eu tô correndo pela casa. Eu tô correndo aqui pela casa inteira. É, caiu a senhora tá boa? Ficou boa? Eu fiquei, eu não tenho minha perna, não tá. Na foto você vai ver, tava completamente torta, tava a perna torta, o pé torto do lado assim, torto, a mão engorvinhada. Certo. E eu saí correndo agora, que nem doida, gritando, glória ao justo, glória ao justo. A senhora tá liberta, não precisa de mais nada, viu? Glória ao justo, oh, homem abençoado, homem do Espírito Santo, oh Senhor, que tá. Nunca esse programa sai do ar, meu não, pai, não vai sair nunca. Não vai sair, nós vamos vencer todos os meses, vamos abrir nosso tempo, vamos abrir sair. Mais igreja, e tá aí, meu irmão, o Brasil, o mundo te ouviu. Eu tô com fome, irmão, então vai... segunda que eu não como. Então vai comer agora. Você está ouvindo o culto Eu Acredito em Milagres.